Fala galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Iter e bom galera, tô trazendo pra vocês mais um vídeo do nosso canal. E hoje galera eu vou consertar um ventilador quebrado aqui de casa, vocês já estão vendo aí né, o ventilador. E agora eu e meu pai consertamos ele, agora falta só eu botar essa parte. Eu vou botar junto com vocês e vou ensinar a fazer um avião de papel. Vocês estão vendo, né? Pronto. Agora vamos botar aqui. Pronto. Né? Agora eu preciso apenas botar isto bem aqui. Ó, galera. Pronto. Um preso. Dois presos. Outro aqui. Três presos. Quatro presos. E pronto, galera. O ventilador já está funcionando. Eu já volto para ensinar a fazer o avião. Voltei, galera, e vou ensinar a fazer um avião muito bom. Vocês peguem uma folha de papel normal. Bora. Já volto, galera. Voltei, galera, pronto, era melhor só. Agora vocês pegam a folha, né? Primeiro passo e dobra. Desse jeito. Pronto, galera, vai ficar assim. Vai ficar assim isso. Viu? Virem e façam a mesma coisa. Pronto, vai ficar desse jeito. Agora vocês vêm aqui, abrem, peguem essa parte e façam isso. Vocês dobram até o meio, ó. Dobra aqui, dobra também, que agora fica assim, né? Pega aqui e façam isso. Virem e façam a mesma coisa. Vou ficar desse jeito. Agora vocês pegam aqui, ó, aqui vai ter uma dobração, vocês dobram até ela, desse jeito. Vai ficar desse jeito, ó. Tem uma dobrazinha, aí você dobra assim, ó. Viu? Vira e faz a mesma coisa.
colocar aqui. Vou ficar assim, né? Só que ele ainda não está pronto. Agora você pega aqui e dobra desse jeito. Assim. Você vira, faz a mesma coisa. E bom, galera, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Espero que tenham gostado. E até a próxima. Fui, tchau! Deixem muitos likes.